vocês. 30 anos no futuro. Tudo bem, filha. Estamos lutando uma guerra. Mas nosso inimigo não é humano. E estamos perdendo. Daqui a 11 meses, todos os seres humanos no futuro serão eliminados da face da Terra. A menos que vocês nos ajudem. Precisamos de vocês. Nossos pais, mães e avós. Precisamos que lutem ao nosso lado para termos a chance de vencer essa guerra. É uma piada. Vocês são nossa última esperança. Obrigado pela audiência, forte abraço do canal Vander Reis. Link do Telegram de informações restritas na descrição. Se inscreva também na plataforma Odyssey que lhe paga assistindo vídeo. Até mais!